E aí, gatona, como é que tá? Sumida, você tem que aparecer sumida. Como você? Tá no cafezinho? Só no cafezinho? Abri live lá, cara. Você abriu? Abri. Beleza, eu vou na Twitch. Eri Tonk começando. Hello. Bora. Hello. Deixa eu baixar um pouco só. Alongamento, bora, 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 bora. Já de manhã cedo. Calma aí, calma aí. Eu tô me alongando aqui já. Boa, boa. É bom alugar, começando como, né? Alongar, né? Eu não sei porque não tá entrando. Welcome. Meu follow dessa vez foi. Eita, Novo ó, bem-vindo. seguidor, seja bem-vindo, Grey Kael. Muito obrigado por seguir, tamo junto. Não, tá bem rápido a live. Tá, né? É porque eu ainda não abri o jogo. Vai travar, eu vou sair da. Eu vou sair da. Da call aqui, eu vou entrar pelo celular daí, tá? É uma viote Pokémon. Agora eu vou na Nefeira. Ver. Tem mais arquivo de speedrun, tudo de. Excluir. Aí, bom dia, Andréia. Aí, ó, duas mames minhas aí, ó, Isabel e a Andréia aí no chat aí, ó. Lindas, lindas, lindas. A Dalva também, meu chuchu. Começando bem. Vamos que vamos, né? Eita, sempre Toshiba. Eita, Bom dia, obrigado pela presença de cada um de vocês, de cada uma, suas lindas. Olha lá, vocês já têm personagem lá embaixo, hein? Olha os personagenzinhos lá, os bonequinhos, ó. Os qual é o bonequinhos. meu? Deixa eu ver Sou o aqui quê? qual que é o seu. O seu é o. Você tá de Zelda aí, de Link do Zelda? Eu sou de Link, Como é que você tá, eu Andréia? Como é que você tá, Dava? louco! Como é que você tá, Caio? Como é que você tá, Antes eu era Isabel? Copton. Tudo bem? Ah, o Caio tá comigo aqui na chamada, aqui, ó. Na call. Ai, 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 ai. Aí não dá, né? Vou seguir você no Twitter. Show de bola, aí sim, gostei Esse de pau ver, tem Caio. uma conta no Twitter, né? Aí eu gostei de ver, gostei de ver, gostei de Eu vou ver. entrar na minha conta. Deixa eu ver se eu consigo entrar. Terminando aqui de. Ah, boa. Pra entrar na minha conta, eu tenho que verificar. Putz, eu não tenho Twitter baixado, mas tudo bem. Gmail. Hoje tem sorteio, hein, gente? Hoje tem sorteio. Então, vai rolar agora lá no canal do Marley. Quem puder seguir o Marley, assistem. Assistem Marley aí, galera. Vai Adopt ter. Flash, ele já Aí, ó. parou, né? Nosso amigo System Marley aí, ó. Não. Eita. Twitch não, é do Twitter.
Welcome! Fala, Iago, salve, salve! Welcome! Bom dia, meu querido, como é que estamos? Você tá bem, mano? Yoguruku! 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 Bom dia, bom dia, aê, bom dia! Eu entrei com a minha conta! Eu tenho a confiança protegendo essa privacidade, eu não quero! Como é que estamos, Yogo? Tudo bom, mano? Ah, o Pokémon já foi. Muito bem, você? Mano, tô bem também. Obrigado por perguntar. Já já eu vou aparecer, tô terminando aqui só de fazer as paradas aqui para todos. Bom dia, família. Bom dia! Bom dia, Dark, como é que você tá? Tá mais vivendo, né? Opa, aí sim, pô, eu baixei o cliente beta aí pra nós jogar hoje. Vamos testar o beta. Só que beta? Todas as minhas configurações, meus mapas tudo sumiram, mano. Tô tentando puxar aqui. Que naba, hein? Mal que tem de nome nesse beta aí. Oi? Beta parece que tem algumas melhoras aí. Eu vou testar, não sei ainda. Eu vou te dizer depois. Uma coisa que eu já percebi é que a barra de ações ali embaixo que fica aparecendo. Outra coisa que eu sei que já mudou também é que os membros da party, né? De quem tá junto no grupo, aparece a parte, sabe? A parte aparece. Sim. no minimapa. Segui você aí, ó, Jack Lenhador, né? Aí sim, no Twitter. Aí, muito bom, muito bom. Não sei da Twitch. Como é que foi o trabalho, o Dark? Mano, foi bom, velho. Dormi a noite toda. Você é doido. Tá louco, mas eu meio com sono, velho. Torceio. Torceio, sorteio. Atualizando as notícias. Você deu uma metade do sistema aqui no jogo, velho. Vai ter sorteio, rapaz. Ah, filho! Bom dia. Vamos conversar? Tá 1971, seja bem-vindo à live de hoje. Tá fazendo live, mano, pra mim nem apareceu a notificação. Não apareceu ainda? Não, erro. Deixa eu ver aqui. Ó, galera, vai rolar o primeiro sorteio hoje. No canal do System Marley, galera. Ah, bora lá. Mano, te juro que eu entrei no bagulho e nem apareceu que tava online, mano. Tá de boa, mano. Tá de boa. Gente, quem puder aí, ó, siga o System Marley, galera. O cara tá começando agora e já vai fazer um sorteio brabo lá de uma VIP lá. Bom dia, Júnior Moraes. Sou gostoso. Bom dia, cara. Como é que você tá? Mano, eu tô bem, cara. Oh, meu Deus do céu. Peraí. Cachorros. F, cachorros. Maluco, será que eu ganho? Mano, eu vou tirar o fone aqui só pra... Muito bem-vindo. É,
Pô, depois eu entro no corte que eu a live do maluco lá. Tá seguindo o canal também, tá? Que porra é? Vem. É simples, é só falar no chat ali, que tá participando do chat, qualquer coisa. É, até as 10h20, que é a hora do sorteio. Não deixa de falar nada ali nos últimos 10, 5 minutos antes do sorteio, pra não ter problema se você não ficar eleito. Eu tô vendo aqui o nome. Os caras sabem que o Ed tá aqui. Pela minha live, mano. Eu tô com o chat aberto com ele aqui. Laguei. Ganha outro VIP, ué. 8 pontos. O VIP é 8 pontos, né? É 8 pontos. Deixa eu só pegar aqui de TV. É 8 pontos. Oi. Deixa eu comprar aqui meu negócio antes que o cara desista. Podia vir alguém jogar bomber, né, véi? Então. A gente tava esperando na sala. Sacar, tá. Eu estava esperando até agora, mano. 7.500, o H7 cai 500 nesse negócio aqui, mano. Vou ficar com 9k na minha conta aqui. Se duvidar, a gente tá até logado ainda, né? Eu tô aqui logado ainda, eu vim aqui ver. Vou ficar com, sabe? Tem 3 pessoas na sala? Hotbit, Dragon tem. Oh, 7k e meio é 75 azul, né? É. Tá, só pra não ser enganado aqui que eu... Obrigado. Tô parecendo Mulher Maravilha, mano. Carai, virei Mulher Maravilha. Porra, é essa? Eu não vi ainda porque na live tá dentro. Na live demora um pouco. Cheguei. Mulher Maravilha, mano. Chega o PVP grama. PVP grama. Você tá parecendo um sapatão que tem aqui no meu bairro. Ah, rapaz, respeito, rapaz. Respeito, rapaz. Ó, 38 pessoas na live agora. Acho que é o nosso recorde, acho, não tenho certeza. Deixa eu ver quantas pessoas estão participando aqui do nosso sorteio agora. 19 pessoas participando do sorteio. Tem 20 aí que poderiam participar. Dark já tá participando, ele perguntou como é que faz. Perguntando, ele já participou. Bom dia, Dark. Bom dia a todo mundo que tá chegando aí. Sejam todos muito bem-vindos. É, lembrando que pra participar tem que estar com follow, tá? Se não tiver com follow, não marca como ele elegível aqui pro sorteio. O nome até aparece pra mim aqui, mas não vai girar e não vai ganhar. Welcome! Aqui só pra ver quem que... Se não tem nenhum bot no meio. Ah, tá. Meus moderadores. Eu acho que só tem o Sound Alert e o Nightbot. É, eu queria agradecer agora aí também o DarkBR. DarkBR7, Junior Moraes. Vocês chegaram agora, Junior Moraes, eu queria agradecer. Mas DarkBR7... Obrigado, seja muito bem-vindo. Tentar o diálogo com o sorteio. Ainda não rolou o sorteio, Caio. Ainda não fechei o sorteio. Às 10h20, daqui a 11 minutinhos, eu faço o sorteio. Finalizo o sorteio. Daqui a pouquinho. Vou aproveitar. Toca S na casa elétrica. Mandei no game chat BR pra ver se alguém quer jogar. E vão mandar peça na frase que não é. Não, mano, tem um Akira Kushida perguntando. Eu vou querer vender minha bike agora, mano. Já não sou mesmo. Quase sabe de frente. Tem 3 pessoas no bomber aqui. Mais um, já dá pra ver. Eita, não, ainda. Kira Kushida. Deixa eu voltar pra Junk aí, vai bater 4. O cara tem 67 vitórias. Bora. Fechou, Migat. Se o Migat estiver por aí, não tem problema não. Quem for do White aqui, galera, e quiser, em vez de ganhar o VIP, ganhar pontos, eu posso mandar em ponto também, não tem o menor problema. Só pros outros servidores ali que vai complicar um pouco minha vida. Olha isso, mano. Mulher Maravilha. Complica um pouco mais minha vida nos outros servidores aí se eu não tiver personagem, mas dependendo também eu posso criar, se for. Eu só posso criar mais um personagem, talvez eu crie ele no Blue. Tu consegue pagar pelo site, mano? Criar como presente. Mandar ponto também? Não, eu quero mandar ponto. Se o cara não quiser o VIP, entendeu? Se o cara não quiser VIP, ele pode pegar ponto, mas só se for no White, entendeu?
acho que eu posso. É, eu tô com 4.